Ô, João, que diz comigo não. Boa tarde, Alto Velho. Boa tarde, Rosinha. Onde é que você tava até uma hora dessa? Rosinha, eu tava trabalhando no algodão. Aí depois eu vim pra cá pra dançar um pouco de roda e esperar você chegar. Ah, sim, pensei que você tava com uma cachaça, mas homem. Eu tava. O João de Núcia, não, rapaz. João de Núcia nem bebe nem nada, rapaz. Coitado do rapaz. O rapaz é quase crente. Ah, tá. Já tava ali conversando com Dona Beatriz Azevedo. Foi. Olha, só, se, Rosinha, olha, eu fico com raiva, não, porque hoje eu tô inspirado. Eu fiz um verso pra você. Um verso pra mim, não? Um verso pra você. Foi mesmo, menininho? Segura, segura que lá vai, assim, ó. Rosinha, minha coisa linda, meu bombom delfininho. Minha rapadura batida, meu perfume de carmim. Deixe suas bestagens, todo mundo aqui já sabe que só tem você pra mim. Ai, minha gente, já tô ficando com vergonha. Peraí, tem outro, dessa vez eu mato, quer ver? Eu vou matar dessa vez, quer ver? Vai. Nós dois já viramos um estrumo que faz nascer o canavial. Nós somos um cacho de banana escondido no bananal. Doido eu era se eu fosse viver sem os beijos doces do meu anjo celestial. Ai, que não faz isso comigo não. Ai, que eu acho que eu vou desmaiar. Eita, danado. Rosinha morreu. Meu Deus do céu, pessoal, chama o SAMU, pelo amor de Deus. Rosinha. Não. Agora a gente vai fazer aquela parte da história. Aquela da princesa. Ah, eu já sei. A história da princesa é o seguinte. Quem tem um sapatinho de cristal número 42 pra botar no pé dela? Não, rapaz, é a outra parte. Eu dormi nessa parte, Rosinha. Não sei que parte é essa, não. Rapaz, eu vou ter que ensinar ele. Porque esse cavalo sabe nem como é o final da história. Como é? Rosinha! Meu Deus do céu, Rosinha, você é safada. Eu não sou safada, eu sou empoderada. Eita, que eu gosto de mulher empoderada, rapaz. Então, já que você tá empoderada e eu também, vamos dançar um forrozinho, encostar mijador com mijador e balançar as cadeiras. Vamos embora, menininho. A gente vai dançar um forrozinho agora, tudo bom. Segura, Rosinha. Opa! Olha aqui, esse é o forrozinho. Olha, segura. Vamos ensinar o povo da Alto Velho a dançar forró, quer ver? Olha. Opa! Olha. Eu só gosto de forró quando é assim, ó. Olha. Põe. Agora é minha vez, ó. E eu tô mal da senhora. Ai. Eita, dona. Na Paraíba a gente termina o forró assim, quer ver? Uma, duas e meia, já. Eita, que é isso aí? Disfarça. Tá passando mal, capitão. Eu vi muito bem você com a mão debaixo da saia dela. Ora, tenha vergonha na sua cara. Você tem vergonha na sua cara também. Não, pai, ele tava matando mosquito. Rosinha, ajuda aí, pelo amor de Deus. Que mosquito, mano? É que tava tudo molhado. Para com isso. Eu vi muito bem. Olha só. Não é porque você me tirou da barriga daquela cobra que eu quero ver você se esfregando com a minha filha na frente de todo mundo. Ora, e você, sua menina safada, vá pra casa que sua mãe tá esperando por você. Ô, diabetes, pai, calma. Que diabetes, que nada. Ora, e você, seu... Seu quê? Seu afrodescendente. Olha, tá vendo como aprendeu, rapaz? Só o cara tratar com o jeitinho que ele sabe, tá vendo? É só dar injeção pro bom dele, moço. Tá, mas é o seguinte, eu saí da barriga da cobra... Prometi que não vou mexer com ninguém aqui em Alto Belo e minha promessa é dívida. Não... Agora o senhor pode ir, pai. Já tá bom. Eu vou, mas eu tô de olho em vocês dois. Tá bom. E vocês aí embaixo, pode ficar quieto, viu? Não é, eu tô de olho em vocês, Vá, tô de olho. Vá. Vai-te embora, molesta, peste. Não diga isso com o pai não, menino. Opa, desculpa, Rosinha, eu esqueci que era seu pai, essa coisa linda, bicho da cabeça, homem. Oi. Comporta, menininho. Eu comporto. Rosinha, por você, meu amor, eu sou um cabra que eu me desmancho todinho, rapaz. Ai, tô toda me tremendo, minha gente. Ave Maria. Então vamos dançar o forrozinho e vamos terminar o forró lá na frente. Vamos embora, menininho. Bora. Solta a música aí, meu filho. Vou partir pra cima dela com fogo aceso no olhar. Oi. Eita, dona. Vamos dançar o forró. Vamos lá fora, Rosinha. Vê o povo lá fora. Vamos dançar o forró em alto mesmo. Vamos lá.